própria falta. Vai ser cobrada. Foi pra bola Gabriel Araújo, levantou na segunda trave. Olha a chance de gol. A bola não pintou, vai pintar mais uma. Gol do Brasil, gol do Brasil, gol do Brasil. Gol! Autorizado. Gabriel Araújo bateu pela esquerda. Já é o segundo lance de habilidade do, né, do Gabriel Araújo. Desce o Brasil com quatro jogadores. Recebeu Gabriel Araújo, pode até bater. Meteu para a área, Marlon vai fazer. Salto! Conseguiu dar o bote para o Brasil de Pelotas recuperar essa bola e tentar descer. Mas o Marlon já estava marcado. A bola fica com o Gabriel Araújo. Boa devolução. Resposta aí o Brasil. Gabriel Araújo. Pô. Thank you.
Última rodada do Campeonato Gaúcho. Vale o camisa 10 do Marlon. Lá na esquerda, o Gabriel Araújo. Jogo para ali, o Marlon consegue a abertura na esquerda, desce o time do Brasil. Gabriel Araújo vem pro cruzamento, no segundo pau, chega.